Sejam muito bem-vindos, amigos e amigas do canal da Classe Carros. Hoje eu vou apresentar para vocês esse Jeep Compass Trailhawk 2.0 Turbo Diesel 4x4 ano 2022. É muita coisa para falar. Essa daqui é a versão top de linha do Compass. Muitos opcionais, acessórios, carro com motor de 170 cavalos, como eu disse, turbo diesel, câmbio automático de 9 marchas. Vou mostrar tudo em detalhes para vocês. E você que está interessado nele e quer saber o preço, esse veículo está disponível através do Direct, o sistema que você negocia diretamente com o proprietário do carro. Caso você possua carro na troca ou precise fazer o financiamento, a loja te auxilia pegando seu carro na troca e fazendo parcelas que cabem no seu orçamento. Se você se interessou e quer saber o preço dele, acesse aqui, ó, classificarros.com.br. Lá você pode ver mais fotos, ver mais opcionais, simular o financiamento e enviar a proposta que vai diretamente para o proprietário do carro. Sem mais delongas, vamos lá, que tem muita coisa para falar desse carro. Começando já aqui pela frente dele, bem imponente e grande. Detalhe escrito Trailhawk aqui no capô dele. A parte aqui dos faróis, com refletores duplos em LED. Na parte de baixo, o farol de neblina. Detalhes aqui da grade dele em preto. Ligando aqui na chave, a gente já tem o acionamento dos faróis. Como tá de dia, não vai dar para ver muito bem, mas fica com uma frente muito imponente. A parte das rodas de liga leve, que são aro 17, essas belíssimas rodas, com freio a disco nas quatro. Então aqui atrás a gente também tem freio a disco, carro que freia muito bem. Na parte lateral a gente possui um friso escrito Jeep, e aqui embaixo detalhe escrito em vermelho e preto, que é a cor principal do carro, Compass. Aqui escrito Trail Rated 4x4, repetidor de seta nos retrovisores, barras longitudinais aqui na parte de cima. Bom, aqui o interior extremamente espaçoso e tecnológico. Aqui todos os detalhes para vocês. Acabamento dele todo em couro. Detalhe do banco aqui escrito Trailhawk. Na parte de baixo a gente tem os ajustes elétricos. Aqui na porta, detalhes da costura do couro aqui, toda em vermelho. Aqui a gente tem o travamento central das portas, dos vidros, os vidros elétricos, retrovisores elétricos rebatíveis e vários detalhes em black piano que eu vou mostrar para vocês. Aqui na porta a gente já tem um. Aqui na coluna a gente tem mais detalhes em couro. Aqui embaixo o controle das luzes. Vamos entrar nele da partida. Aqui a chave presencial, escrito Jeep. Não sei se vai dar para mostrar muito bem por causa do reflexo, mas o carro é extremamente novo, ano 2022. Aqui toda a parte do painel digital. A gente vê que o carro está com 34 mil quilômetros rodados. Dá um ângulo aqui para vocês. Na parte do volante, ele é todo revestido em couro também, com as costuras em vermelho. Todo multifuncional, com velocidade automática aqui na parte da direita. Na parte da esquerda a gente consegue controlar o painel. Lá consegue ver várias informações. Atendimento do telefone também. Na parte da esquerda eu já mostrei aqui o controle das luzes e da intensidade. Na parte do meio, todo a multimídia dele, que a gente consegue controlar aqui a climatização, a parte da navegação GPS, parte do telefone. E aqui até mesmo as estatísticas, né, do veículo, câmera traseira, parte da mídia, o carro extremamente completo. Na parte de baixo aqui a gente tem o acionamento dos airbags, controle de tração, estabilidade. Aqui embaixo o controle do ar-condicionado,
O câmbio, como eu já tinha dito, automático, de 9 marchas. Aqui na parte de baixo a gente tem uma entrada USB-C e uma USB, com carregamento por indução, né? Wireless, aqui embaixo. Vamos ver se eu vou conseguir carregar meu celular, para mostrar para vocês. Bom, acho que por causa da capinha eu não vou conseguir carregar ele. Mas aqui a gente até vê que está escrito carregamento wireless. Detalhes, né? Todo em black piano. Aqui dessa parte do meio, o freio de mão eletrônico. Aqui a gente tem o tipo de terreno que seria para tração do carro, como pedra, areia, neve, ou deixar no automático. Aqui a parte do auto hold, da seleção da tração 4x4 low, assistente de partida em rampa. Na parte do meio aqui, dois porta-copos. O encosto de braço também revestido em tecido, com compartimento aqui dentro. O cinto de segurança com regulagem de altura. Mais detalhes aqui do painel para vocês. A parte do porta-luvas com iluminação. O som desse carro é da Beats. Vou até abrir a porta aqui para vocês conseguirem enxergar. Um som de extrema qualidade, um dos melhores do mercado. O quebra-sol com iluminação também. Outra coisa é o teto solar dele, panorâmico, que vai até lá atrás. Aqui a gente tem as funções, como se apertar a parte aqui do meio, ele só vai levantar. Se a gente apertar a parte esquerda aqui, ele vai apenas fechar o tampa-sol. E a outra parte a gente consegue abrir totalmente o ar-condicionado automaticamente. Bom, aqui na parte de dentro eu já mostrei a maioria das coisas. O carro tem muitas funções. Assistente de parada sozinho. Os retrovisores fotocrômicos com chamada de emergência. O carro é completíssimo. Perfeito para você que está querendo um SUV 4x4 com ótimo motor. Aqui na parte de trás a gente também vai ter as costuras em couro, os vidros elétricos, Isofix aqui na parte de baixo para fixação das cadeirinhas, encosto de cabeça para 3 ocupantes. Aqui a parte do meio, o encosto de braço, tudo revestido em couro com porta-copos. Na parte central aqui a gente tem a saída de ar-condicionado, uma entrada USB e tomadas ali na parte de baixo. Iluminação aqui em cima. Mais detalhes aqui da porta. Vamos partir agora para a parte traseira dela. Aqui ó, toda a lateral do carro. Veículo bem grande e imponente. Aqui em cima a gente vai ter a luz de freio, os limpadores, o limpador, né, traseiro, a câmera de ré aqui embaixo, luz de neblina, a parte do engate. Aqui a traseira para vocês. Vamos abrir agora o porta-malas, que carrega mais de 380 litros. Vamos ver se eu consigo dar foco aqui. Ele contém iluminação na parte de dentro. Aqui mais detalhes do som da Beats. O step novíssimo aqui na parte de dentro. E uma tomada 12 volts na parte do lado. Aqui o fechamento automático do porta-malas. Para você que está interessado nele e quer saber o preço, acesse classificarros.com.br ou ligue no nosso telefone e fale com um de nossos consultores. É 19-3243-6665, ou agende uma visita e venha até a nossa loja aqui em Campinas, no Jardim Guanabara, rua Carolina Florence, número 410. Esta é a Classificarros, negociando veículos e fazendo amigos.